Itapevi está como você nunca viu e vai ficar melhor. Aqui nesse terreno, no Santa Rita, será construída a tão sonhada Escola Técnica Estadual de Itapevi. Essa é uma antiga demanda e faz parte do Eduque Itapevi, metas para revolucionar a nossa educação. Ricardo, a empresa que vai construir a nossa ETEC já foi contratada? Sim, e o melhor de tudo é que as obras começam nas próximas semanas. Nossa, maravilha! E como será a ETEC? Uma escola moderna, com 12 salas de aulas, laboratórios, concursos com alta empregabilidade nas áreas de farmácia, logística e administração, além do ensino médio integrado. Muito bom mesmo! E para ficar ainda melhor, 80% dos alunos formados nas ETECs conseguem emprego no mercado de trabalho. E quando essa obra ficará pronta? A ETEC Itapevi ficará pronta em 24 meses e é uma parceria com o Governo do Estado e o Centro Paula Souza. Mais uma conquista para Itapevi. Afinal, a gente não para. A gente não para.